noite, senhor reitor, senhor professor, caros colegas, amigos, estudantes. Eu vou falar em português com uma justificativa que aparece no último livro publicado com os resultados do GT Desigualdade, Exclusão e Vulnerabilidades Sociais. A busca por uma América Latina integrada passa também pelo reconhecimento do outro. Por isso, optamos por manter os textos do livro no idioma em que foram escritos, entendendo que, pelo menos, as línguas mais faladas neste continente, o espanhol e o português, devam transitar sem barreiras entre seus habitantes. Meus especiais agradecimentos ao comitê organizador do Congresso ALAS, especialmente ao meu amigo Marcel Arnaud. Agradecimentos aos companheiros do GT Desigualdade, Exclusão e Vulnerabilidade, Laura Mota, da Universidade do Estado de México, de Toluca, e Néstor Quen, da UBA. O título geral desta conferência me foi proposto como América Latina ante la crisis de los proyectos globales. E eu pedi a oportunidade de mudar o enfoque e trabalhar com o tema da desigualdade, uma perspectiva diferenciada da desigualdade. Quando falamos em desigualdade na América Latina, as palavras que aparecem, as imagens que aparecem, são essas, né? Os termos que se repetem em centenas de estudos, em análises, em trabalhos, em relatórios governamentais, todas as dimensões da pobreza são analisadas com seriedade, com um espírito científico, buscando soluções. Nós temos a nossa realidade de um continente mais desigual do planeta. Todos nós conhecemos, ou pela literatura, ou pela simplesmente olhando as nossas ruas, as nossas cidades, as nossas favelas, né, nós vamos ter essa multiplicidade de expressões da pobreza, da discriminação, da diferença, né? As palavras, as teorias, as estatísticas e as imagens que podem ser numa rua de Buenos Aires, de Lima, de Medellín, né, nas cidades brasileiras, nas nossas favelas, vijas misérias, tudo isso nós conhecemos o trabalho precário, conhecemos a dificuldade da sobrevivência nos centros urbanos, os extremos, as situações insuportáveis, né, que se repetem nas periferias da cidade, nos hospitais. E aqui, tanto pode ser, né, no extremo sul da Argentina, no norte da Venezuela, isso, né, não é nenhuma novidade. Então, se eu fosse trabalhar nessa perspectiva, eu dificilmente teria as condições de reproduzir o que os meus colegas, né, há várias gerações, já têm produzido com muita seriedade e competência. Mas eu proponho, então, um outro olhar. Pensar a América Latina a partir de um enfoque diferenciado que trabalhe a questão da realidade, não da ficção, mas daquilo que existe, né, e que convive com o que nós vimos e conhecemos muito bem,
As imagens são um pouco fortes. Alguns rápidos comentários. A pobreza, em alguns aspectos, é igual em todo o mundo. Numa sequência de fotos, nós podemos mostrar uma favela, uma virgem miséria, né, de uma cidade brasileira ou peruana, e passando rapidamente para fotos da Indonésia, da Tailândia, nós não vamos ver muitas diferenças. A riqueza, de uma certa maneira, ela tem uma dimensão também homogênea. Né? Eu pergunto, isso é no Nordeste do Brasil, é na costa leste do México, é na Nicarágua, em Costa Rica. Aqui a mesma coisa. Mansões na América Latina? Não, essa certamente não é. Mas ela pode ser, as imagens não vou identificar, não há necessidade. Essas residências de luxo podem pertencer a argentinos, a brasileiros, a colombianos, não necessariamente morando na América Latina. Eles podem extrair a riqueza na América Latina, mas estão aproveitando esta riqueza de uma forma ou de outra, né, tirando parte do seu patrimônio e colocando em lugares seguros, em Aruba, em Miami, né, nas costas espanholas, etc. No Extremo Oriente, por que não? Comparem aquelas primeiras imagens de favelas, né, com o interior de uma casa burguesa, né. Pensem assim que cada detalhe dessa sala pode custar salários de anos de trabalhadores. E eu gosto desta imagem porque ela apresenta uma característica muito interessante. Na prateleira não tem livros, nenhum. Vamos pegar, eu vou falar de alguns exemplos extremos, né, no caso brasileiro. São duas residências particulares, né? Não é um palácio governamental, esta da esquerda, é uma residência de um banqueiro, né? Uma das 10 residências deste banqueiro, e a da direita de um deputado federal, dono de uma grande empresa, envolvido em corrupção, né? Parece um pouco Disneylândia, né? Castelinhos e coisa. E é uma residência, é real, não é uma maquete. Né? E sempre que a gente vê essas imagens, quer dizer, exemplos isolados do que existe, nós temos que pensar que não é um patrimônio só. Quer dizer, existem exércitos de funcionários, de jardineiros, etc., seguranças. E aí, pensando numa escala internacional, os objetos de luxo, de novo, né? Casos extremos, milhões de dólares, né? Frotas inteiras. Aqui também, isso é Aruba, Ilhas Virgem, litoral do México ou litoral do Brasil. Aqui uns exemplos ridículos, né, de uma materialização da riqueza, que é uma forma de preservar patrimônio também. E aí, bom, aqui uma imagem local, né, as belas montanhas do Chile, sem nenhuma bandeira. O George Orwell dizia que os únicos patriotas são os pobres. Os ricos, eles têm uma... apropriaram o discurso anarquista, sem pátria,
né? E sem nenhuma ligação com o território. Eles são os verdadeiros internacionalistas. A importância, essa estrutura da conferência, vou falar rapidamente, as imagens anteriores, só para rir um pouquinho, para chorar, não sei, a importância das desigualdades, as melhorias que têm ocorrido, particularmente na América Latina, em alguns países, né, o seu significado, o desafio que representa novas abordagens sobre a riqueza arcana e algumas referências. Aqui não vou dizer nenhuma novidade novamente, apenas insistir numa dimensão. Quer dizer, a riqueza, as desigualdades na América Latina são históricas, elas são muito antigas, elas começam com a colonização, com a extração da riqueza latino-americana e a sua concentração, primeiro, a sua exportação, o seu saque, né, pelo colonizador e a sua transferência para a Europa. E esse processo que se renova continuamente conforme os ciclos econômicos. E uma coisa importante, os nossos países, de modo geral, sempre foram países ricos. Não são países sem recursos, países com mão de obra, sem garra de trabalhar. É um povo com muito empenho e muita capacidade. E se gera continuamente, século após século, volumes de riqueza. A riqueza existe e sempre foi mal distribuída. Então, assim, nós não podemos nos comparar com outros países, pelo menos assim, do continente africano, que existe desigualdade, mas que não houve uma geração de riqueza no volume da América Latina. E isso é o ponto de partida. Aonde está essa riqueza e qual é o significado que teve essa transferência de milhões de pessoas para minorias reduzidas? Vale lembrar também, sempre, a questão das consequências das desigualdades. As desigualdades apresentam, elas traduzem problemas cumulativos. Existe a exploração do trabalho, concomitante à situação de desemprego, a falta de educação, a falta de serviços públicos, falta de saúde, as discriminações raciais, de gênero, sociais, etc. E tudo isso vai se acumulando num polo. Mas o processo, ele tem ao outro lado, que é a acumulação das vantagens, dos privilégios, os recursos econômicos abundantes, o prestígio social, os privilégios fiscais e tributários, os privilégios no acesso aos recursos econômicos e naturais, as propriedades e heranças que se transmitem geração após geração, sem pagamento de impostos e, né, um último conceito, a questão da impunidade. Então, assim, de um lado, problemas. Do outro, só vantagens, sem consequências, sem pagar o mínimo preço social. Se nós pensarmos que a riqueza existe, ouro, prata, pedras preciosas, recursos naturais saqueados desde o início da colonização, nós temos que pensar que o que a natureza ofereceu é acompanhado por uma exploração contínua do trabalho. Não houve. Quando se fala em crises econômicas, as pessoas normalmente não pararam de trabalhar. Elas continuam trabalhando e esse resultado, mesmo que seja num volume menor, continua sendo transferido. A riqueza apropriada
pelo saqueio do setor público, né? Quer dizer, o aparelho de Estado como um coadjuvante do processo de exploração, né? O Estado que se imaginaria para equilibrar as relações sociais permanece como um instrumento efetivo de transferência, ou pelo menos, que é o que se observa em alguns países agora, como refém de minorias. Existe a vontade política, existe a intenção, mas existem os bloqueios que impedem que haja uma mudança e que o Estado exerça a sua função social. As consequências disso que nós conhecemos: baixa qualidade de vida para milhões, maior incidência de problemas de saúde mental, do uso de drogas e obesidade. Existe um livro extraordinário escrito por um inglês, um médico inglês, Richard Wilson, que se chama de Spirit Level, assim seria o equilíbrio. E ele mostra, inclusive com alguns exemplos da América Latina, que os países mais desiguais são os países que apresentam, e aí ele inclui a Inglaterra e os Estados Unidos, né, países que têm uma desigualdade muito grande, países considerados econômica e socialmente avançados que têm problemas sociais fortíssimos. Ele associa desigualdade econômica com problemas de saúde mental, maior obesidade, falta de confiança, vida comunitária e relações sociais degradadas, né, ganância como valor social, baixo desempenho escolar, maior violência e aumento da população prisional. Não é um sociólogo, é um médico a partir de estatísticas da Organização Mundial da Saúde, de estatísticas nacionais, mostrando essa dimensão física, né? Podemos acrescentar numa leitura mais econômica, a desigualdade implica em ineficiência econômica, em maior vulnerabilidade às crises. E eu lembro sempre, né, associando esses dois processos aos textos do Alberto Bialakowski, quando ele fala, né, de processos de exclusão e de populações extinguíveis, formas contemporâneas de genocídio. É sofrimento e é morte. E isso não é um processo natural. Isso não é uma fatalidade. E então, assim, nós vivemos sociedades ricas, nas quais a riqueza é mal distribuída, nós vivemos em sociedades profundamente injustas. Existe um grande otimismo nos últimos anos que governos progressistas da América Latina estão conseguindo mudar a estrutura de distribuição de renda. Eu vou citar apenas dois casos, também o Brasil e Chile, não é provocação. Vou falar mais do Brasil. As cores estão invertidas, bom, eu vou ter... Na parte de baixo, esse cinza mais, esse gris mais clarinho, corresponde a 15% da população, da extrema pobreza, e o que ela se apropria da riqueza, que é um conceito muito complicado, quer dizer, a extrema pobreza, que riqueza se apropria, além da sobrevivência física? Bom, são dados estatísticos. Somados ao restante da faixa gris, um pouquinho mais escura, nós temos 90% da população brasileira que se apropria de 50% da riqueza nacional.
Na parte aqui é lilás, azul, nós temos 9% da população, e na parte preta, lá em cima, 1%, menos que 1% da população que se apropria. Então, somados 9 mais 1, 10%, eles se apropriam da outra metade. E vocês vejam que num longo período, várias décadas, até 2010, e nesta semana nós tivemos informações sobre 2012, a parte dos mais ricos continua aumentando a sua renda. Existe uma pequena melhoria, né? São os programas sociais do governo Lula e Dilma. Então, assim, os pobres, ou a extrema pobreza, está melhorando a sua qualidade de vida. Mas os mais ricos, que é o que interessa nesta conferência, continuam aumentando a sua participação. Você não é um problema de redução da classe média, não é isso, né? É um processo objetivo que os verdadeiramente ricos, magnatas, continuam se apropriando numa escala crescente, apesar da crise financeira, apesar da globalização, das formas mais variadas de mudanças econômicas, e usando uma metáfora que o Marcelo Arnaud usou uma vez, o que interessa em termos sociológicos é a dimensão relacional entre os mais pobres e os mais ricos. Se os mais pobres melhorarem um pouquinho e os outros, e aí a metáfora da escaleira mecânica, né, de uma escada rolante, os que estão em cima, né, sobem, não muda nada. E é isso que interessa pensarmos em termos sociológicos, a relação, a dimensão relacional entre ricos e pobres, as brechas sociais, as distâncias, e que os dados apontam para um aumento. Dados recentes de economistas chilenos, la parte del León, né, os 1% mais ricos do Chile se apropriam de 30% do ingresso nacional. E esses autores, López, Figueroa e Gutiérrez, têm dados para o 0,1%. E é expressivo, é muito importante, né? Eu não tenho a série histórica, mas certamente ela vai reproduzir um fenômeno parecido com o do Brasil. Os verdadeiramente ricos estão mais ricos. Vamos criticar um pouco a sociologia. Que eles estejam mais ricos, né? Isso é a função histórica da burguesia. Por que que a sociologia não consegue analisar este par, essa situação? Eu vou pegar dois dados interessantes. Colegas brasileiros que estiveram no Congresso Anual da Associação Norte-Americana de Sociólogos, em agosto deste ano, em Nova York, o título do congresso era Interrogando a desigualdade. 4 mil ponências. Nenhuma falava da riqueza. Nenhuma. E os Estados Unidos é um dos países mais desiguais do planeta. O GT, desigualdade, exclusão e vulnerabilidades sociais. Laura Mota, Néstor Coen e eu, coordenamos os últimos quatro congressos. E nós recebemos todos os congressos 200, 300, 400 proposições de ponências. 99% das propostas eram sobre o polo pobreza.
raros, raríssimos estudos, né, sobre o outro lado da desigualdade. Estudos feitos no Brasil sobre a produção das ciências sociais repetem a mesma coisa. Todos se interessam, com razão, e é necessário, né, pelos pobres. Analisar, quantificar, ver todas as dimensões importantes, mas esquecendo o outro lado. Quer dizer, é a imagem de uma pirâmide social, né? Classes médias, classes intermediárias, pobres, extrema miséria, mas e o topo da pirâmide? O topo que recebe o volume mais expressivo dos recursos produzidos no país. De novo, não há essa referência à dimensão relacional, pobres como autorreferentes, como autoexplicativos, a riqueza é como se não existisse. E ela existe, e ela exerce o seu efeito de poder, inclusive sobre o sociólogo, né? Que mostra, assim, a riqueza, ela é atemorizadora. As pessoas têm medo, quer dizer, têm dificuldade, obviamente, os dados não estão aí. Se vocês forem entrevistar, aplicar questionário com os pobres, eles responderão rapidamente, com interesse, com alegria, porque eles acreditam que o pesquisador, o investigador, né, vai ajudá-los. O rico tem um raciocínio contrário. O investigador vai incomodar, vai revelar determinadas questões que não são do interesse de torná-las públicas. E, então, assim, além da incapacidade do sociólogo, existe a questão da mistificação ideológica da riqueza. Pobreza é um problema, temos que solucionar. Riqueza é a solução. Quem não quer ficar rico? E a riqueza, e é extremamente forte na América Latina, tem essa ideia de legítima. Ela foi o resultado de esforço, de capacidade, de criatividade, empreendedorismo. Não se imagina essa riqueza como uma história sangrenta de injustiça, de não cumprimento de deveres cívicos com a população, com o país, com a nação. E chegando mais para o final da minha conferência, eu gostaria de trabalhar essa dimensão arcana da riqueza. Arcana não é sinônimo de esotérico, né? Tem as coisas aí do esoterismo, não é isso. A riqueza arcana é o sentido de obscura, quer dizer, poucos conhecem a riqueza como totem e tabu. Totem é aquela coisa que atemoriza, que as pessoas olham com respeito, e tabu é o segredo, não chega perto, não te informa, não procura a verdade por trás da riqueza. E, tentando desmistificar a riqueza, nós vamos ver alguns processos importantes que precisam ser revelados. É o que está acontecendo hoje no mundo inteiro, é a personificação da riqueza. Na teoria marxista convencional, capital, quer dizer, a figura do capitalista não interessa. O que interessa é a figura do capital, né? O processo de acumulação, né? As leis da acumulação, as leis de ferro da acumulação. O capitalismo só sobrevive se
ao extrair a mais-valia, aplica no processo de reprodução ampliada. Não é necessariamente assim, pelo menos no curto prazo. O que está acontecendo, e os exemplos na crise de 2007 e 2008 já mostraram, é uma transferência do capital, que é sempre algo social, né? Ele só existe enquanto uma relação social, para contas pessoais. Ele não entra mais necessariamente na esfera da reprodução ampliada. Por quê? Porque eles estão muito ricos, eles não precisam mais. Eles podem, né, aquilo lá, aquele relógio, 2,5 milhões de dólares, isso não é riqueza produtiva, isso é riqueza, é a fruição em escala desmedida de uma produção social, dos resultados de uma produção social. Semana retrasada fizeram a listagem dos banqueiros do Lehman Brothers, né, um banco que quebrou, houve dinheiro público para, né, evitar uma catástrofe financeira, e todos esses executivos, CEOs, né, do setor financeiro, que quebraram bancos, que foram responsáveis pelas quebras fraudulentas de bancos, vivem em mansões, Aruba, Ilhas Virgens, né, Miami, etc., vários lugares luxuosos nos Estados Unidos, com contas milionárias. O maior desastre financeiro na Inglaterra foi o Royal Bank of Scotland. Bilhões, né, que tiveram que ser pagos pelo contribuinte inglês. O principal executivo, além de sair antes da quebra com milhões e milhões de libras, né, ainda recebia do banco uma pensão, né, como pagamento pelo seu trabalho. Não são casos isolados. Há uma repetição contínua desses casos, quer dizer, a transferência, né, daquele recurso, que é um recurso social, para contas, para a fruição pessoal. E isso nos faz lembrar o Veblen, quando analisou os parasitas norte-americanos no final do século XIX, e nós podemos falar hoje no ressurgimento de uma classe ociosa, multimilionária, que não tem a mínima responsabilidade social, que não tem o mínimo comprometimento com interesses nacionais, uma classe internacionalizada, né, que vive num circuito de altíssimo luxo, né, mas sempre com as raízes, né, a extração do recurso, né, no caso, na América Latina. Então, os parasitas realmente, inúteis, socialmente inúteis, politicamente nefastos e extremamente fortes. A eles se associam rentistas e predadores. Não sei se existe uma diferença, acho que, né, o rentista é sempre um predador. Que esse sim, esse não é ocioso, esse está diligentemente atuando no mercado financeiro, né, pondo em perigo pequenas economias nacionais nos processos especulativos, e, né, esses não perdem nunca. Se vocês pegarem um exemplo de uma empresa que certamente deve ter no Chile, da Glencore, uma multinacional de traders responsável pela fome no Extremo Oriente em 2007, por causa do processo de especulação com o arroz, nós vamos ter aí um exemplo máximo. Uma das maiores empresas do mundo atua em todo o planeta e sempre aproveitando as oportunidades, as vulnerabilidades nacionais, com, claro, com os seus agentes locais, né? Não são, não, os imperialistas lá de fora, não, são os imperialistas associados com as classes abastadas locais. E
Nessa sequência desses problemas seríssimos da concentração de renda, nós temos que analisar a questão das fraudes corporativas, que hoje existem num volume fantástico. Paraísos fiscais. A própria The Economist, a arquiconservadora revista de economia inglesa, no número de janeiro, fevereiro deste ano, fala em 20 trilhões de dólares que circulam nos paraísos fiscais, né? E esse recurso é extraído também dos países mais norte-ocidentais, mas basicamente das economias emergentes. As fraudes corporativas que fazem com que todos nós aqui, sem exceção, estejamos contribuindo com centavos ou com montantes maiores para a Amazon, a Google, né, as empresas multinacionais, Microsoft, que não pagam impostos nos seus países. A Google, a Amazon, quando tinha as suas sedes na Irlanda, não pagava impostos. Quando foram pressionados recentemente, transferiram as suas sedes, ou pelo menos aonde declaram o imposto de renda, para paraísos fiscais. E a lista é imensa. Né? Andando pelas ruas do centro de Santiago, eu penso assim, este banco não paga imposto de renda, este banco, a Starbucks não paga imposto, esse não paga. Então, quando se fala em fraudes, quer dizer, não é só a questão da corrupção no aparelho de Estado, mas as fraudes que não aparecem. E, de novo, qual é a importância disso? É que o volume é muito grande. A forma de apropriação privada, isso é um desafio para nós pensarmos políticas sociais, de forma ilegal e sem contribuição social, é muito maior do que os orçamentos nacionais para educação, saúde, cultura, etc. No Brasil, nós temos um exemplo claro. Existe o Bolsa Família, uma iniciativa muito interessante do governo federal. Mas ela representa pouco no nosso... como é que é o orçamento? Pressuposto. Não? Nós temos lá, que é mais importante, a Bolsa Rico, ou seja, a transferência, mês após mês, de bilhões de reais para 0,1% da população. É o pagamento de juros, interesses sobre a dívida interna e externa, né? Um volume muito, muito maior do que as políticas sociais. Se nós compararmos isso, nós vamos ver que estamos jogando, estamos brincando com políticas sociais, porque o recurso principal vai adiante. Estou terminando. Algumas referências importantes. Peguei alguns exemplos de instituições novas que estão trabalhando com essa perspectiva. Óbvio que partidos e sindicatos têm um papel importante nesta luta contra a impunidade, a desigualdade, mas hoje há uma nova forma de movimentos sociais, de articulação, às vezes de profissionais de nível superior, né, advogados, tributaristas, etc. E um dos importantes é o Tax Justice Net. No Brasil, nós temos o Instituto Justiça Fiscal. Os que lutam contra o pagamento da dívida externa, de uma dívida externa ilegítima, né? Nós temos aí alguns exemplos da América Latina, né? A luta contra os paraísos fiscais, etc. E se me permitirem uma publicidade pessoal, essa é a obra cujo título implica um pouco com o Karl Popper, né? Não temos mais uma sociedade aberta, né, e seus inimigos, nós temos a sociedade justa, a sociedade que necessariamente deveria ser justa, e seus inimigos, fraudadores, parasitas, sonegadores, predadores, etc. Este é o livro de análise e uma referência
de alguns textos estão disponíveis, inclusive um sobre fraudes corporativas, publicados no México, né? No Brasil eu não consegui publicar, no México me publicaram. Vindo para esta universidade, encontrei no pátio da outra entrada uma frase escrita num muro: "Il paraíso es uno pocos y de los más". Desculpe. "El paraíso es de unos pocos y los demás trabajan para sostenerlo". Não? Nas manifestações recentes no Brasil, uma das bandeiras de luta que apareceu e que a grande imprensa conservadora escondeu era do Bloco de Lutas, um movimento social de jovens, e que lança uma palavra de ordem que é muito importante, que eu acho que me permite fechar esta conferência: que os ricos paguem a conta. Obrigado.